PEC que diminui a jornada de trabalho já tem assinaturas suficientes para ser protocolada na Câmara dos Deputados. E você vai ver também. São Paulo é o primeiro estado a proibir o uso de celulares nas escolas até no intervalo. Golpe da manutenção. Assistência técnica cobra caro para consertar celular que não tem defeito. Quanto que orçamento? 120. 120 para trocar? Biden e Trump se encontram na Casa Branca em clima de cordialidade. E ainda, 41 jogadores que atuam no Brasileiro foram convocados na data FIFA. Tudo isso você confere a partir de agora no Jornal das 18h30. Olá, seja muito bem-vindo. Nós estamos ao vivo. Agora são 18 horas e 33 minutos pelo horário de Brasília. Eu sou o Kleber Werneck e a partir de agora você confere comigo as notícias do Brasil e do mundo desta quarta-feira. Olha aí, a proposta de emenda à Constituição sobre a redução da jornada de trabalho alcançou o número necessário de assinaturas e, com isso, a PEC já pode ser protocolada para análise na Câmara dos Deputados. A PEC, que prevê acabar com a escala de 6 dias de trabalho por 1 de descanso, já tem mais de 200 assinaturas de parlamentares. Para se tornar uma matéria em tramitação na Câmara, a proposta precisava de, no mínimo, 171 assinaturas dos 513 deputados. O tema ganhou destaque nas redes sociais nos últimos dias e tem objetivo central. A proposta de emenda à Constituição quer reduzir a jornada máxima de trabalho de 44 para 36 horas semanais. Assim, busca a possibilidade de mudar as escalas de 6 dias de trabalho e 1 de descanso para 3 dias de folga. O caminho para aprovar uma PEC na Câmara é longo. Depois de conquistar os apoios necessários e apresentar a proposta, a discussão na Comissão de Constituição e Justiça da Casa é a primeira etapa. Se aprovada, vai para uma comissão especial, que analisa o mérito e pode propor alterações à proposta. O colegiado tem até 40 sessões do plenário para concluir a votação do texto. Depois da passagem pela comissão especial, a PEC fica apta a ser votada pelo plenário. Lá, a proposta precisa reunir ao menos 308 votos favoráveis, em 2 turnos de votação. Concluída a análise na Câmara, o texto segue para o Senado. Por lá, a proposta também precisará ser votada e aprovada por, no mínimo, 49 senadores. E com a aprovação nas duas casas, a PEC poderá ser promulgada pelo próprio Congresso. E o projeto de lei que proíbe os celulares nas escolas públicas e privadas foi aprovado pela Assembleia Legislativa de São Paulo. O Estado é o primeiro do país a ter uma lei que vai impedir o uso dos aparelhos até durante os intervalos. A votação foi simbólica justamente pelo consenso no assunto. A proibição deve começar a valer já no ano que vem. O projeto, de autoria da deputada Marina Elou, do partido Rede Sustentabilidade, torna proibido o uso dos aparelhos em toda a educação básica, para todas as idades. Os celulares não poderão ser usados no período de permanência dos alunos na escola, incluindo intervalos entre aulas, recreios e eventuais atividades extracurriculares. Segundo o texto, as escolas deverão criar soluções de armazenamento desses aparelhos de forma segura, sem a possibilidade de acessá-los durante o período de aulas. Para que as famílias possam se comunicar com os alunos que eventualmente usavam o celular para isso, o projeto diz que a escola deve ter canais acessíveis para a comunicação entre pais, responsáveis e a instituição de ensino. E olha só, hoje em dia, né, ninguém vive sem esse aparelho. A gente acabou de ver aí o problema nas escolas. Imagina, então, quando o celular dá um problema, quando você precisa arrumar ele o mais rápido possível. Bom, nessa hora fica um alerta importante. Muitos clientes acabam caindo em golpes. Muitas vezes, né, as assistências técnicas aproveitam
para cobrar além do devido, até valores absurdos, como nós vamos ver nessa reportagem. Vamos acompanhar. O celular já faz parte da nossa vida tem um bom tempo. O Brasil é o quarto país do mundo com maior número de viciados em smartphone, segundo um estudo de uma universidade no Canadá. Alguns especialistas consideram o aparelho até uma extensão do nosso corpo. E às vezes, assim como nós, precisam de cuidados. E a assistência técnica são os hospitais dos celulares. 90% dos problemas e danos causados nesse celular aqui podem ser resolvidos nas assistências técnicas. Mas a dica é que você nunca faça apenas um orçamento. Nós fizemos um teste com o celular que você acabou de ver e o resultado impressiona. Para fazer um teste sobre a eficiência e honestidade dos prestadores de serviço, nós contamos com a ajuda de um técnico. Esse celular está em perfeito estado, mas o profissional fez uma pequena alteração no conector do carregador, sem quebrar nada, apenas desencaixou a peça. Um problema fácil de resolver. O aparelho aqui está funcionando perfeitamente o conector de carga. Então o que nós vamos fazer aqui é soltar só os parafusinhos aqui, ó, que prende o flex desse conector de carga. Assim ele vai impossibilitar o aparelho de carregar. Com o aparelho em mãos, nós percorremos algumas assistências e essa foi a primeira. Quanto orçamento? 120. 120 para trocar? Na segunda ficou mais barato, mas ainda assim estava caro. Quanto que fica? Esse aqui fica 50. Na terceira, outra vez foi cobrado um valor alto, já que o celular não tinha problema nenhum. Todos esses orçamentos foram feitos sem as lojas fazerem nenhum teste no aparelho. Isso assusta, porque segundo uma pesquisa do Google, 53% dos brasileiros optam pela manutenção dos celulares ao invés de comprar um novo ou tentar consertar por conta própria. E a chance de pagar um valor injusto é grande, por isso é necessário resiliência. Depois de uma tarde toda fazendo orçamentos, o celular foi aberto. O flex do display, ele liga na placa e carrega o aparelho. Entendi. Entendeu? Então, quando a tela não é original, o que acontece? Quando a tela não é original, a qualidade do carregamento fica prejudicada. Entendi. Aí, ele além disso, esqueceu um pedaço de plástico. Perfeito, é menos mal. Coisinha mais simples. Fechou então. Beleza, obrigadão, gente. Esse foi o único lugar que não cobrou e nós precisamos andar bastante até encontrar uma assistência técnica correta. Fica a dica, hein? É, fica a dica aí, né? E a gente muda de assunto agora para falar que profissionais de mídia e de agências de relações públicas de toda a América Latina estiveram reunidos nesta quarta-feira lá no Panamá. Eles participaram da ExCon, o maior evento do setor realizado no país caribenho. E o deputado federal Davi Soares esteve presente. Vamos conferir. Ao todo, o evento reuniu mais de 500 participantes, entre eles os principais profissionais de mídia e agências de relações públicas do país e da América Latina. A programação teve mais de 8 eventos internacionais, que contaram com a participação de palestrantes dos Estados Unidos, Colômbia, Argentina, Venezuela e o próprio Panamá. O deputado federal Davi Soares esteve no ExCon representando o Brasil. O deputado está em uma missão parlamentar pelo Caribe. Estou diretamente aqui do Panamá, onde está se iniciando a ExCon. Na versão desse ano, diversos profissionais da área de comunicação, em especial aqui da América Central, estão debatendo as novas tendências de comunicação, do enfrentamento junto à influência das redes sociais, as questões que podem ser nocivas ou profícuas para o novo desenvolvimento de comunicação frente à televisão, rádio e agora com a inteligência artificial que tão intensamente está no nosso meio, como trazê-la para trazer um benefício no modo para se comunicar de uma forma eficiente junto à população. O principal objetivo do ExCon Panamá foi promover um intercâmbio de experiência e tecnologia entre os participantes de diversos países, principalmente informações que vão ajudar a produção de conteúdos nos diversos tipos de mídia. O evento foi organizado pela Associação dos Comunicadores Sociais do Panamá, a CONSPA. E veja a seguir, Biden e Trump se encontram na Casa Branca em clima de cordialidade. E ainda,
41 jogadores que atuam no futebol brasileiro foram convocados nesta data FIFA. Nós voltamos já. Mais uma vez, seja muito bem-vindo. Nós estamos de volta e ao vivo. São 18 horas e 50 minutos pelo horário de Brasília. E olha, um clima amistoso marcou o primeiro encontro após as eleições entre o presidente eleito, Donald Trump, e o atual presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. Esse encontro aconteceu na Casa Branca e eles reuniram para conversar a respeito da transição de poder. A convite de Biden, Trump foi nesta quarta à Casa Branca no primeiro encontro entre os dois, depois das eleições americanas. Ao chegar, Trump foi saudado por Biden com um bem-vindo de volta. A conversa dos dois políticos aconteceu na sala oval, sob um clima amistoso. A imprensa esteve presente no início da reunião, fez algumas imagens e mostrou Trump agradecendo o atual presidente por uma suave transição de poder. A reunião durou quase 2 horas e não houve declarações à imprensa após o seu término. O clima amigável destoou da última transição na Casa Branca. Apesar de a reunião ser praxe na política norte-americana e representar uma transferência pacífica de poder, Trump se recusou a receber Biden em 2020, quando o democrata venceu as eleições. Dessa vez, Trump agradeceu e disse que a política é difícil, mas é um bom lugar hoje. Os dois que chegaram a se enfrentar em um debate eleitoral em junho deste ano. Antes da reunião com Biden, Trump discursou para parlamentares republicanos no Capitólio, o prédio do Legislativo dos Estados Unidos, invadido há 4 anos por apoiadores do republicano. No discurso, o eleito explicou as prioridades para o primeiro dia de governo e elogiou o desempenho dos legisladores. Bom, e agora é hora da gente falar de esportes aqui no Jornal das 18h30. E quem traz as informações hoje é o Pedro Veraldi. Boa noite, Pedro. Seja muito bem-vindo ao nosso jornal. E nós estamos aí em meio à data FIFA. E, aliás, muitos jogadores que atuam aqui no Brasil, no Brasileirão, foram convocados. Não é isso, Pedro? Isso aí, Kleber. Boa noite a você, boa noite a quem nos assiste. O Brasileirão vive uma ótima fase. Mais de 40 jogadores foram convocados nessa data FIFA. E dos 20 times da Série A, 15 tiveram jogadores convocados. Vamos conferir. 41 jogadores em atividade na Série A do Campeonato Brasileiro irão vestir a camisa de alguma seleção principal nesta data FIFA. Além de Everton, Léo Ortiz, Guilherme Arana, Gerson, Estevão, Luiz Henrique e Igor Jesus na seleção brasileira, outros 34 atletas de 11 nacionalidades diferentes vão jogar pelas suas seleções. E em meio a esses convocados, não são apenas equipes da América do Sul que terão reforços do futebol brasileiro. A Angola terá Bastos, a Costa Rica, Joel Campbell e a Irlanda do Norte terá Jamal Lewis, jogadores que atuam em território brasileiro. O número de atletas convocados superou o da última convocação em outubro, quando 39 jogadores foram para suas seleções. E o Botafogo é pela segunda vez a equipe com mais jogadores convocados por seleções, com 6 atletas chamados. Além de Luiz Henrique e Igor Jesus, o Glorioso irá ceder Gatito Fernandes ao Paraguai, Bastos à Angola e Thiago Almada à Argentina. No total, 15 dos 20 clubes da Série A do Campeonato Brasileiro vão ter ao menos um atleta convocado para a data FIFA de novembro. Atlético Paranaense, Cruzeiro, Juventude, Red Bull Bragantino e Vitória são os únicos clubes que não têm nenhum atleta convocado e vão continuar com o elenco completo até a próxima semana. Confira quantos convocados cada clube tem. Botafogo com 6, Flamengo com 5, Atlético Mineiro com 4, Palmeiras com 4, Corinthians com 3, Grêmio com 3, Internacional 3, São Paulo 3. Bahia 2, Criciúma 2, Fortaleza 2, Atlético Goianiense 1, Cuiabá 1, Fluminense 1 e Vasco também 1. Olha, e por falar em seleção, né, Pedro? Nós também tivemos convocação na seleção feminina, né? Conta pra gente. Isso mesmo. O técnico Arthur Elias convocou a seleção feminina para os 2 últimos compromissos do ano. A seleção vai à Austrália enfrentar as donas da casa 2 vezes no fim desse mês. E quem vai trazer mais informações pra gente é a nossa comentarista de futebol feminino, a Maíra Anjos. O técnico da Seleção Brasileira Feminina, Arthur Elias, anunciou a convocação para os amistosos contra a Austrália.
Este será o último compromisso do ano que as canarinhas terão pela frente. Confira agora a lista de convocadas. Goleiras: Lorena, Natasha e Cláudia. Zagueiras: Isa Haas, Kaká, Lauren e Vitória Calhau. Laterais: Bruninha, Fê Palermo e Yasmin. Meias: Angelina, Camilinha, Duda Sampaio e Laís Estevão. E atacantes: Adriana, Aline Gomes, Amanda Gutierrez, Gabi Portilho, Gil Queiroz, Caroline, Marília, Nicole e Priscila. Arthur Elias comentou também sobre a expectativa para a nova fase da seleção brasileira, já pensando na Copa de 2027. As convocações pós-Olimpíadas ainda nesse ano têm como grande objetivo a gente seguir evoluindo e consolidando as ideias de jogo da seleção brasileira, mas também o olhar para frente, o olhar para a Copa do Mundo aqui no Brasil em 2027. Então é um grupo extremamente jovem, mas que eu vejo muito preparado para que a gente faça dois grandes jogos, que busque vitórias no território australiano contra uma seleção tradicional e que vai nos exigir bastante em um nível competitivo alto. E isso é sempre positivo para a seleção brasileira, que visa esse nível de enfrentamento com jogos contra seleções fortes, bem ranqueadas no ranking da FIFA e com bons resultados em nível internacional. A Austrália será a segunda adversária do Brasil pós-Olimpíadas, já que a seleção fez dois amistosos contra a Colômbia, onde teve um empate e uma vitória. O primeiro jogo contra a Austrália será no dia 28 de novembro, às 7 horas, no estádio Suncorp, em Brisbane. E o segundo jogo será no dia 1 de dezembro, às 5h35, no Cebus Estádio, em Gold Coast. Bom, Kleber, por hoje é só. Um bom fim de quarta-feira para você e para quem nos assiste. Até a próxima! Muito obrigado, Pedro. Ótima noite para você também e até mais. Bom, é isso aí. O Jornal das 18h30 fica por aqui. Eu agradeço demais a sua companhia. Ótima noite e até mais.